Salve, salve, rapaziada, BRN013 na área. Hoje a gente vai fazer o nosso primeiro vídeo, certo? Caçadores de interesseiras. Em falar em caçadores de interesseira, rapaziada, eu quero deixar bem claro que um amigo meu também tá gravando, né, esse quadro, e eu percebi que é o mesmo nome. Então esse primeiro vídeo vai chamar Caçadores de Interesseiras, certo? Que é o Kaique. Aí, Kaique, tamo junto. Pessoal, segue o canal dele, vai estar na descrição aí, certo? E os demais eu vou mudar o nome, não vai ser mais Caçadores de Interesseiras, vai ser Em Busca de Interesseiras, certo? Então, Kaique, tamo junto aí, obrigado, é nóis. Voltando ao assunto, rapaziada, hoje é o primeiro vídeo que vocês tanto pediram, certo? Só que eu gravei de um jeito diferente, tá? Eu precisei da ajuda do Lip43, rapaziada. Ele me ajudou, certo? E o que acontece? A gente ficou andando pelo bairro, ele encontrava a mina, ele me mandava uma mensagem, eu ia até ele e abordava a mina. O que consiste nesse vídeo, rapaziada? Família 3, esse boné é monstro, né, cuzão? Você é louco, logo mais vendendo. Então, o que consiste nesse vídeo, rapaziada? Eu vou chegar na mina, eu não vou falar uma palavra, eu não vou falar nada, Vou chegar com o capacete no braço de CBR, pá, vou dar o capacete pra mina e falar, e gesticular, só gesto, rapaziada, pra ela subir. Mano, se você é mulher, você aceitaria subir numa moto de um cara que você nunca viu na vida sem o cara falar com você? Então a gente vai ver o que acontece. Mano, não sei o que vai acontecer, não tenho ideia do que seja. Não sei se vai dar certo, se vai dar ruim, mas a gente vai fazer. Rapaziada, quero aproveitar também, mano, deixar like. Você que não for inscrito no canal, se inscreva, porque, meu, vai ter bastante vídeo de desafio também, certo? E, mano, é chato pedir, mas comenta, deixa like, comenta, deixa like. Por quê, rapaziada? É isso que faz nossos vídeos darem audiência pro YouTube. Se tem bastante like, bastante comentário, o YouTube vai e divulga nosso vídeo. E realmente a gente quer isso, quer crescer, quer mais, certo? E a gente só depende de vocês, rapaziada. Fechou? Então vamos lá para ver o que vai dar nesse vídeo. Ah, recadinho rápido. Boné da Família 13, rapaziada, logo mais vai estar no meu site. Mais 2 semaninhas os bonés vão chegar como? Mano, todas as cores. Rosa, preto, preto com branco, azul com azul bebê, azul com verde. Mano, vocês não estão ligados. Esperem, a bombeta da Família 13 está chegando, certo? Logo no meu site eu vou falar para vocês. Rapaziada, me sigam principalmente no Instagram, minhas redes sociais, mas o Instagram, rapaziada, é onde eu divulgo tudo. Beleza? Chega de enrolação, vamos pro vídeo e é nóis, valeu, fui! E aí, rapaziada, então, como tá funcionando esse esquema? Eu tô tendo o suporte do Lip, né? O canal dele vai estar aí embaixo. Aí o que acontece? A gente colocou em alguns pontos. E quando tiver uma mina passando na rua, o que ele faz? Ele me avisa. Ele me avisa pra mim ir, certo? E é isso que tá acontecendo. Aí ele faz a segunda câmera, certo? Pra tá mostrando pra vocês aí as reações, né, mano? Dá um pouco de medo, né, rapaziada? Porque, mano, a gente nunca sabe o que vai acontecer, certo? Então vamos pra mais uma interesseira aí. Vamos ver se rola ou não rola. Cê é louco, cachorro, vem com nós. Fui! E aí, rapaziada, vamos ver se a gente encontra mais uma aqui. O Lipe já avisou nós, tem umas minas passando, certo? Então a gente vai ver se vira ou não vira. Cê é louco, cachorro. Moto berra demais também, viu? Mano, na frente da igreja.
mais uma. Cê é louco, rapaziada, mais uma pra conta. In the line, credit cards and scammers, hitting the licks in the van, legacies, family, wait and see, look like a. E aí, rapaziada, só tô esperando o Felipe mandar mensagem aqui pra falar se tem a mina ou não. E vamos nessa, mano. Vamos pra mais uma gravação aí, vamos ver o que vai dar, né? O bagulho é pesado, mano. Mandou. Aí, beleza. Falou que a mina tá na praça. Vamos pra mais uma aí então, certo? Sai louco. É nóis. Nossa, esse buraco aqui, moço. Estamos chegando aqui já, rapaziada, se liga. Cê é louco, cachorro. Aqui mesmo. Rapaziada, obrigado, valeu mesmo. vai dar ruim, melhor a gente sair fora. Rapaziada, moiou. Não é sempre que dá certo. Cê é louco, cachorro. É, rapaziada, nem sempre dá certo. Que o bagulho é louco, né, mano? Sai fora, né, cuzão? Deu ruim. E aí, rapaziada, o Lipe falou que já tem mais uma mina ali. Vamos encostar.
aqui, ó. Tá doido? Não. Nem te conheço. Não. Você não fala nada? É, rapaziada, tamo como de CBR. Mano, o bagulho tá... Broads in Atlanta, just to the lean in the family. Credit cards and scammers, hitting the licks in the family. Legacies, family. Wait and see the look. In Atlanta, just to the lean in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the family. Legacies, family. Wait and see.